Isso aí, ó. O Betinho deu uma água benzida ali, rapaziada, ó. A linha caiu em cima lá, ó. Olha o tamanho da rabiola. Mas cadê a linha? Soltou não, ó. Tá presa. Foi pra dentro aí, ó, nessa empresa aí. Não dá pra ver a linha no pico? Pra pegar uma pipa sozinho, tá vendo? Outra lá pra pegar uma pipa sozinha. E agora tá aqui. Agora ela tá mais baixa dela. Ela tá baixa, não tá? Ela subiu de novo. Ela subiu. Mas dá pra pegar aqui, ó. Trabalho, galera. Tá vendo? Pra pegar o pipa aqui, não quer? Pensando que é fácil? Sozinho ainda. Certo. Aí, ó, olha o trabalho que é pra pegar o pipa. É um trabalho que é, né? Vocês falam, é fácil. Fácil assim, né? É fácil, é. É. Assim pra pegar. É? Bem fácil. Aqui, ó. A possibilidade que é. Aí, ó. Você não quer fazer? Vamos lá. Você não quer fazer? Você não quer fazer? É? Vai pensando, vai só pensando que é fácil. Aí, ó. Vai pensando que é fácil. Vai só pensando que é fácil. Tá vendo? Eu vou estar muito longe. Mais um. Mas é isso aí. Apego bonito. Bora. Ai, ai, pulseira, viu? Sol brabo. Aí, ó. Mais um lotado. Bora. Já volta aí, ó. Show. Aí, ó. Cê é louco, hein? Olha. Bora, Elzinho. Nossa. Se veio linha também. Linha tá tudo no chão aí, ó. É uma linha preta. Linha preta não, uma linha cinza. Olha lá, a carretilha tá ali, eu vou enrolar daqui a pouco. Aí vocês vão ver o tanto de linha que veio. Aí, maravilhosinho. Doido, papai. Show. Isso aí. Doido, hein? Uma carinha. Sozinho é todo esse trabalho pra você pegar o pipa. Sozinho é assim, né? Vamos. Show, bonito. Hein? Bonalzinho. Uau, uau. Aí, ó.
Show. Aí, mais um barulhozinho aí, ó. Show bonito. Ó, uau. Isso aí, agora eu vou enrolar a linha lá. Depois vocês vão ver o tanto de linha que tem lá, rapaziada. Beleza? É isso aí, bora. Peguei aqui, ó. Bora. Fui, já volto aí. Tô entrando aqui na... Bonito. Olha o Baruel. Uau, uau. Apego bonito. E aí, Menor? Puxa pra você a linha. Aí, ó. Apego o Baruelzinho aí, ó. Uau, uau. Show, show. Isso aí, rapaziada. Bora. Bora, bora pro próximo aí, ó. Ele vai vir aqui, ó. Ah, tá vindo aqui, galera. Você vai vir na rua, né? Você não vai vir na rua, hein? Você tem que vir na rua, hein? Vem, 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 vem. Isso, vem, vem, vem. Vem na rua, papai, vem. Você não vai vir, mano, né? Você não vai vir na rua, hein, mano? Pego. Uau, uau. Aí, ó. Show, show, bonito. Mais um aí, ó. Show aí, ó. Top, pipinha. Uau, uau. Tem nome? Tem nome, não. Mais um, papai. Isso aí. Bora. Bora, bora pro próximo aí, ó. Show. Fui. Fui. Puta, mano. Mentira que ele tá indo pra lá. Aí, ó. Ele travou. Ele travou, viado. Aí tá indo pra lá. Dentro do... Dentro do... Que ano é, não?
Show bonito ali, ó. Cai agora não, filho. Aí. Olha o pego, papai. Olha o barulhozinho. Tá louco, tio. Sentou, hein? Aí, ó. Show. Olha lá, ó. Júlio César. Aí, ó. PBR. Apego, barulhozinho aí da PBR. Olha lá, ó. Bora. Bora, bora pros próximos aí, ó. Show bonito. Fui. Tem o pipo, ó. É tudo essa linha laranja. Tá vendo? O pipo tá muito longe. Depois eu vou filmar pra vocês verem aí. O tanto de linha que veio no pipo. Beleza? Tá muito longe. Show. Se veio linha, hein, mano. Eu vou enrolar a linha. Tem muita linha no chão. Então, se veio linha, hein. Se veio bastante linha, hein. Pequeno, o vento tá forte. Mas esse veio linha, hein, mano. É louco. Uau. Aí, ó. Aí, ó. É louco, hein? Pipinha, aí o vento tá muito forte hoje. Mas, gente, esse veio linha. Eu vou enrolar a linha aí, daqui a pouco eu volto aí. Apega aí, ó. Uau, uau. Bora, já volto aí. Aí. Boa linha. Aí, ó. Você é louco, olha o tanto de linha que veio. Muita linha, né? Pra falar a verdade. Muito. Aí, ó. Show. Pipinha aí, ó. É isso aí. Pipinha pequena, o vento tá muito forte. Olha o tanto de linha. Show. Bora, bora. Fui. Fui.
cara vai parar bonito. Ai. Olha o carro, olha o carro. Tem tanta linha não. Bonito. Uau, uau. Ah, a linha caiu na rua aqui, ó. Aí, ó, do jeito que caiu em cima da moto. Nossa, olha, mano. Esse tá pego. Aí, ó. Show. Segura aí, bonito. Aí, ó. Tá pego. Vou pegar a carretilha aqui, galera. Já volta aí, ó. Show. Show. Aí, ó. Tá pego, pai. Aí, ó. Puxa aqui, puxa aqui. Aí, ó. Alguém tá puxando aí pra mim aí, ó. Show. Isso aí, ó. O Betinho deu uma água benzida ali, rapaziada, ó. A linha caiu em cima lá, ó. Olha o tamanho da rabiola, gente, ó. Ó. Cê é louco, hein? Show. Tá pega esse aí, papai. Olha. Aí, ó. O Gui fortaleceu nós, Gui. Valeu, hein? Tamo junto aí, ó. Tem nome? Não tem nome, galera, aí, ó. Show. Mas tá pega esse aí. Uau, uau. Bora, bora, bora pro próximo aí, ó. É. Aí, ó. Betinho e o Gui fortalecendo aí. E é isso aí. Bora que daqui a pouco tem mais. Vem, terinha. Show. Aí, ó. Show. Bora, bora. Levantei ele aqui pra mim fechar o vídeo aqui. Aí o Pipa e o Gui.